E comigo, Jesus. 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 E de joelhos. Segundo mistério. Manda teus arcanjos, Senhor. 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 Terceiro mistério. Que os anjos e arcanjos libertem. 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 Quarto mistério. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. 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 E terminamos agradecendo. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.